participação direta dos cidadãos, uma relação intensa entre governantes e governados, com respeito dos valores de igualdade e liberdade, os objetivos sociais são alcançados, impondo freios e limitações ao poder político. A efetiva participação popular, através de manifestações, participações populares, voto consciente e a ideia crítica da política seriam as ferramentas necessárias para a realização das ações que propiciassem o respeito dos direitos fundamentais dos cidadãos brasileiros. Bom, galera, agora nós vamos ouvir a opinião de Caio Nárcio, presidente da Juventude do PSDB de Minas Gerais, sobre a participação política dos jovens. A política para o jovem, ela fala da importância que a juventude tem na transformação da sociedade. Eu tenho dúvida que o jovem, de uma maneira geral, ele está integrado dentro da política e sabe da importância que ela tem, mas eu acho que, como todas as outras estratificações da sociedade, o jovem também tem um perfil de pessoas que se interessam por ela. Acho que naturalmente, aqui no caso de Belo Horizonte, esses jovens participam sim da política, estão eles integrados em ambientes onde a política acontece, nos partidos, nos movimentos estudantis, entre grêmios, DCEs, DAs, que são espaços onde a política de juventude acontece. Acho que a democracia ela tem se aprimorado e é natural que, com o passar dos tempos, a sociedade se organize e cobre cada vez mais a respeito do avanço dessa modalidade, da maneira que a sociedade se integra a esse tipo de coisa. Em determinados momentos onde os pleitos são chamados, por exemplo, no caso do desarmamento, onde foi chamado um plebiscito que convocou a população, essa democracia ela vai tendo dispositivos que vão se aprimorando, como eles, por exemplo, a gente poder ter a possibilidade de acompanhar a votação do representante nosso no legislativo, com votos abertos, com relatórios, com televisão, mídia, e à medida do possível a gente possa acompanhar cada vez mais, e à medida que a população sabe mais a respeito do seu representante, ela cobra mais, e aí você tem uma coisa que tem mais identidade com a população, cada vez mais. Então, acredito que é um grande passo e que ela vai se aprimorando e é sim uma grande estrutura que pode representar o país dentro do contexto democrático. A democracia participativa é o caminho do futuro. Há de formar no povo a consciência constitucional de suas liberdades e seus direitos fundamentais, sua livre organização de poderes. A democracia participativa executará essa tarefa.